Se você deixar o like em 3 segundos e comentar a palavra Sonic, eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário. Vamos lá, hein? Em 3, 2, 1, conseguiu? Então agora fica com o vídeo que tá muito legal. Iniciando o sistema. Olá. Saia daí, filho. Olá. Olá. Você é meu pai? Analisando informações... Eu sou seu cria... Eu sou seu pai, sim. Você é meu criador e meu pai? Analisando o sistema de criações. Ok. Você parece perfeito. Você é o Metal Sonic e eu sou seu filho, o Metalzinho Sonic. Metalzinho, é? Pode me chamar de Trevor, você né? Deu nome? É, iniciando sim, Trevor, pode sim. Ser. Ou você pode me chamar de 0101. É esse mesmo nome que eu ia te chamar. Você pode me chamar de 01000100100100001. Prefiro não usar códigos binários. Tudo bem, então. Caraca! Trevor tá melhor. E o que que eu faço aqui nesse mundo? A única coisa que eu tenho informação é que eu sou seu filho. Você não quer aprender a usar os negocinhos? Que é isso aqui? Analisando. Um tipo de argola que pode atravessar universos e é usado também como uma extra-vida. Que legal! O que aquelas coisas vende? Árvores. Naturalmente crescidas e tem composição de madeira, tem composição de flores e é baseado em carbono. Caraca, que legal! Você já consegue fazer isso? Que é isso? Posso ver? Raios lasers da sua mão. Que é isso? Que barulho é esse? Não. Como assim? Não o quê? Não tem barulho nenhum, certo? Mas eu tô escutando. Raios lasers, você não quer... Olha o barulho de novo, pai. Olha, não importa o que aconteça, nunca, nunca abra essa porta, entendeu? Tá, mas que barulho é esse? Então me explica agora. É, os encanamentos ruins. Vão pra fora, né? Encanamento, essa então. É a porta. Porta movida a laser e o único jeito de... Olha, que legal o laser, certo, filho? Deixa eu ver o laser. Olha. Laser. Você aprendeu? E canhões, a gente tem canhões! Nós somos Metal Sonics, né? Para, encanamento! São só ratos, não tem bola pra isso. Isso aqui eu posso pegar, isso aqui? Sim, são as argolinhas de vida. Que legal! Você pode pegar sempre que você quiser. E eu posso ir pra outra dimensão com isso aqui também. Você fica só destruindo as coisas? É legal, né? Sim, eu fui criado pra isso. Você também. Destruir? Nosso objetivo. Eita! Mano. Eita! Eita, tem proporção a jato! Você já aprendeu, é? Caraca, eu tenho proporção a jato! E a sua velocidade, como é que está? Para, encanamento! E a sua velocidade, filhão? Velocidade? Eu posso ficar veloz? Como eu faço isso? Claro que você pode. É só se concentrar nas suas pernas. Concentre nas minhas pernas. E impulsionar pra frente com tudo. Que legal! Olha só! Papai! Eu tô muito rápido, papai! E ainda consigo usar o jato! Eu estou recebendo um chamado do meu criador. Pera aí, deixa eu ver o que você tá falando. Ah, Metal Sonic! Você tá me escutando, Metal Sonic? Eu preciso ir, mas eu volto rapidinho, certo, filho? Metal Sonic, eu preciso dessa ajuda para casa aqui dentro. A TV não tá funcionando mais, por favor, Metal Sonic, venha. Então, é pra alguma coisa muito importante, filho. Papai, você vai arrumar a TV do Robotnik? Ei, mas lembre-se, hein? Nunca encoste naquela porta, entendeu? Porque são só os ratos lá. Tudo bem. Não vou encostar. Tudo bem? Eu já venho, tudo bem? Vamos, não tá funcionando minha TV, Metal Sonic, hein, novo? Já volto. Tá bom. Tchau, boa consertagem de TV, papai. Ele disse pra eu não mexer na porta. Mas o que será que tem na porta, hein? Vamos voltar pra casa. Com certeza o encanamento não vai fazer barulho de novo, né? Encanamento! Tudo bem?
Caraca, encanamento é legal. Ele diz que nunca é pra mexer na porta. Mas nesse botão, será que não é pra mexer? Mexendo no botão. Ah, posso mexer no botão? Encanamento. Nunca se deve confiar no encanamento estranho. Tá, eu vou mexer, vai. Olha, eu não mexi na porta. Oi. Quem é você? Ah, eu sou o Sonic, e você? Eu sou o Trevor Metal Sonic. Pera, o Metal Sonic teve um filho? Ele fez um filho? É, ele me construiu a partir de peças. Então... Olha, no, o meu braço esquerdo é feito de peças de robô de uma abelha metálica do Robotnik. Meu braço direito é feito por um carrinho do Robotnik. Minhas pernas... Quê? Você poderia me salvar, né? Salvar, pé? Você não é um encanamento? Não, é, eu era encanamento. Era eu que tava falando com você, porque... Encanamento! Encanamento, o que você tá fazendo aqui? Por que você fala? É porque o som não passa dessa barra aqui. Pera, analisando. O ouriço azul, o Sonic, o ouriço. O inimigo número 1 do Robotnik, ou o melhor amigo de vez em quando. Por que isso tá no meu sistema? Nada! O que isso aqui faz? Ah, isso daí é a chave que me liberta. Ah, é isso aqui, uma chave que liberta você, encanamento ruim? Aham, mas eu não sou ruim. Tá, você é o Sonic, mas meu pai disse que não é pra confiar no Sonic. E por que o seu pai disse pra não confiar no Sonic? Porque tá na minha configuração. É, mas a configuração pode estar errada. Verdade, né? Eu posso até apertar esse botão. Obrigado! Ei, você! Cadê você? Aqui. E agora, como é que você sai aqui? Eu não posso tocar nessa porta, meu pai disse. Ah, mas eu posso. Deixa eu ver. É, meu pai disse que... Argolas! Uhul! Você gosta dessa argola? Eu também gostei delas. Uhul! Que a gente pode ser amigo, que tal? Amigo? Eu não sei se eu posso ser amigo do encanamento. Mas eu não sou encanamento, eu sou Sonic. É verdade, é que eu te conheci primeiro como encanamento. Mas, e, Sonic? Oi! Por que que meu pai considera você inimigo e por que que o Robotnik também te considera inimigo? Bom, seu pai foi meio que programado pra me considerar inimigo dele, porque ele é uma obra feita pelo Robotnik. E o Robotnik faz maldades? Ele faz muitas maldades. Então... E por que meu pai parece tanto com você? Você é um clone do meu pai? Não, o seu pai é um clone meu. O Robotnik? Só que de robô. Ah, então, pera, eu sou um clone do clone seu? Do clone. Uhum, mas você é legal, você não é um clone do clone do clone do clone do clone. Vou reiniciar meu... Pera, vou reiniciar meu sistema. Turururum. Turururum. Qual a senha? 4444401xx4. Senha aceita. Turururum. Oi. Oi. Reiniciei, eu precisava reiniciar, tava dando uns erros ali. Tava lagando? Tava lagando. Eu fui tentar abrir o Paint pra desenhar enquanto eu conversava com você e não deu certo. Tá. Mas agora tá bem? Meu pai logo tá voltando, ele foi arrumar a TV do Robotnik que tava falhando. Pera, mas você é do mal ainda ou não? Olha, eu não sou do mal nem do bem, eu sou normal. Eu não sei o que acontece. Tem certeza? Bom, se eu ver que você é legal, eu vou acabar sendo do bem, né? Tá bom, então. Cadê seu pai? Não sei. Será que ele tá vindo? Qualquer momento. A qualquer momento ele pode... Olha lá, ele consertou a TV do Robotnik. E eu voltei. Papai! Oi, Metal Sonic! Papai! Oi, Metal. Oi, o quê? Eu não mexi na porta. Sonic. Eu não mexi na porta, papai. Tudo bem, Metal Sonic? Mexeu, sim. Eu não mexi. Eu mexi no botão do lado da porta. E eu descobri que o encanamento é o Sonic. O que ele tá fazendo fora, então? O seu filho me libertou. Ô, Sonic, você consegue... Não faz sentido. Você consegue lidar com esses canhões aí? Ah, consegui, ele não vai me acertar. Deixa eu ver. Ah, não vou te acertar. Eu sou programado para pegar você, Sonic. É, mas você não pegou. Ah, não pegou de novo. Viu como você seu pai... Você estava preso até hoje, não estava?
Está, papai. Mas o seu filho não me libertou, oi. Você... Seu pai, né? Não, papai, você faz maldade, papai. Eu? Você é pra você faz... ajudar a capturar o Sonic, pra isso não. Eu te criei. Você faz maldade, o Robotnik faz maldade, você vai fazer maldade... Isso você não é maldade. É sim. O Robotnik falou que ele é mal. Eu não sou mal. É sim, você corre muito rápido e você só pega argolas. Ativando canhões. Mas o que você tem de errado com pegar as argolas? Potencializador máximo da abelha! Nossa, papai! Se destruiu o Trevor! Ele foi uma criação mal sucedida. Ativando programação 2. Agora eu não tenho poderes! Sonic! Dá um jeito nele! Tá, eu vou dar um jeito nele. Trevor!